Olá, meus queridos, tudo bem? O meu nome é Lisiane Cell e eu vou estrear o meu programa aqui na Vega Produtora no dia 14 de junho. E eu quero te convidar para sentar aqui na minha frente para eu conhecer um pouquinho da tua história, como tudo começou, momentos de superação. Se você teve alguma dificuldade, como você está hoje? Então será muito gratificante para você também, viu? Porque é muito mais tranquilo você responder para alguém através de uma entrevista do que você simplesmente ir desenrolando sozinho. O que você acha? Vai ser muito bacana, né? Você contar sobre a tua empresa e muitas pessoas vão te conhecer e conhecer a tua empresa também. Que legal que vai ser, não é mesmo? E eu te convido para sentar aqui do meu lado. Eu vou ficar muito feliz de ter você aqui comigo. Tenho certeza que você vai gostar. Aceita meu convite?